Aliás, há cartão vermelho para Sérgio Conceição, que é expulso, não amarelo. Cartão vermelho para o treinador do Futebol Clube do Porto, expulso neste primeiro jogo oficial da temporada. Eu recordo que Sérgio Conceição está no banco devido a uma providência cautelar interposta pelo Futebol Clube do Porto, devido a acontecimentos no final do jogo frente ao Casa Pia. Esteve no banco, mas agora vê o cartão vermelho mostrado por Luís Godinho. Eu creio que há aqui alguma confusão, porque o Fábio Veríssimo vinha falando com o Sérgio Conceição. O Sérgio Conceição sentou-se de novo no banco de suplentes. Eu julgo que foi para o Sérgio Conceição, cartão vermelho. Não me parece que haja grandes dúvidas. Sim, sim, sim. Sim. E agora é isso mesmo que agora o Fábio Veríssimo está a dar indicação, exatamente. Está muito irritado o treinador do Futebol Clube do Porto, Fábio Veríssimo, está a falar com o Sérgio Conceição, a dizer que ele tem de sair, e Sérgio Conceição diz que não sai. Diz que não abandona o banco. Diz que fica ali, diz que não sai. É claramente a indicação que Sérgio Conceição dá. E portanto vamos perceber o que é que vai fazer Luís Godinho. Enfim, recebeu a ordem de expulsão, concordando ou não, tem de sair, e Marcano vai ter de ir falar com o treinador indicando que ele foi expulso pelo árbitro da partida. Não deixa de ser um momento algo caricato. Marcano vai dizer a Sérgio Conceição que ele foi expulso. E o Sheldon, que quer entrar no Benfica, está estupefacto com esta situação. E Sérgio Conceição terá dito a Marcano, que está aqui a fazer de ponto correio, perdoem-me a expressão, foi dizer ao árbitro que não sai. E portanto, eu acredito que agora o próprio Luís Godinho poderá ter de ir falar com o árbitro da partida, com o treinador do Futebol Clube do Porto. Está lá Fábio Veríssimo. Não sou especialista em leitura labial, mas creio que Luís Godinho está a dizer que não começa o jogo. Não começa o jogo, árbitro, sim, claro. Enquanto sem o treinador sair, não vai começar o jogo. Sérgio Conceição diz que não sai. Bom, estamos assim neste impasse, nesta parte final. E agora dirige-se. Está lá, Rafa, agora junto do banco do dirige-se a polícia, dirigem-se agentes da polícia, aparentemente para dizerem a Sérgio Conceição que ele tem de sair do banco. Bom, enfim, não é, digamos assim, um momento mais enriquecedor para o futebol. Obviamente que Sérgio Conceição tem todo o direito a não concordar com a expulsão, isso não está em causa. Agora, depois de receber a ordem de expulsão, ele tem de sair, e portanto vamos ver como é que isto se vai resolver. Claro que vai terminar com a saída do Sérgio Conceição do banco de suplentes, obviamente, com a cabeça um bocadinho mais fria, sendo difícil, mas acabará por sair do terreno. Está ali também Luís Gonçalves falando com o Fábio Veríssimo, também já estava ali a conversar com adeptos, com os jogadores do Benfica. O próprio Rafa vai agora falar com o Sérgio Conceição, tentando convencer o técnico do Porto a deixar o banco. Diz que não, parece-me que Sérgio Conceição diz que Luís Godinho vá lá, quer que Luís Godinho vá lá falar com ele. Verdade. Enfim, esse papel é mais do quarto árbitro, mas Luís Godinho vai ali falar. Enquanto isso, o Banco do Benfica vai assistindo a tudo isto há alguns minutos. Para a Luizão agora falar com o Luís Godinho. Muito perto, Sérgio Conceição conversa agora ali com o Luís Godinho, e o árbitro da partida explica-lhe. E Sheldon está ali a olhar para tudo aquilo, ele está à espera para ainda entrar na partida. Pronto, isto não é que seja um momento engraçado, mas acaba por ser caricato. Mas fala a conquista de uma supertaça, a verdade é essa. Por isso já há algum tempo, há 25 anos, e não me recordo de facto de uma situação, sim, destas. E bem. Com uma expulsão de um treinador que se tenha prolongado tanto no tempo e que obriga um diálogo do árbitro da partida com o treinador. E portanto a conversa aconteceu, Luís Godinho estará ali a explicar a Sérgio Conceição, e a verdade é que o jogo não vai terminar enquanto Sérgio Conceição deixar o banco. E acontece nesta altura, Sérgio Conceição deixa o banco de suplentes, bate-se com o braço com a mão no peito, dirigindo o olhar para os adeptos do Benfica e a